Nossa. E aí, pessoal, segue o meu canal, tudo bem com vocês? Hoje eu vou trazer aqui mais um. Na verdade, eu vou ensinar vocês aí, só um tutorialzinho aí, só pra vocês aprenderem como aumentar o volume do seu celular. Então, vamos logo pra intro e nós continuamos com o vídeo, viu, pessoal? E vamos pra intro, né? And get your hand off my hip and kiss my lips, kiss me all over. Are you gonna take that risk, 'cause we're only getting older. I said kiss me. Tá aqui, gente, o app. Ó, tome cuidado porque se você errar alguma coisa aí, gente, ó, pode danificar o seu dispositivo, olha. Depois, se deu errado, gente, não venha criticar, viu? Que, olha, tem que ter bastante cuidado pra você não errar e danificar seu app. Então, não precisa ter medo, que é difícil de errar, viu? Primeiro você vem aqui, ó, aumentador de volume. Preste bastante atenção pra não errar qualquer coisa, viu, gente? Bastante mesmo. Olha, vou baixar o volume bem pouco, já uns 4%. E vou colocar uma musiquinha aqui. Musiquinha legal. Vamos lá. Vou deixar tudo baixo. Peraí. Vamos lá. Só notificação. Pronto. Vou colocar aqui. Não sei se vai, mas eu acho que vai gravar. Vai. Pronto. Agora saiu a música. Então vamos aqui no aplicativo. Já dá uma advertênciazinha aí pra você tomar cuidado. Primeiro vocês vão ver aqui configurações. Ó, vai aqui. Pronto. Esse aqui vai estar desmarcado, mas você só marque e não enche mais nenhuma. Pronto. Pronto. Agora eu vou colocar aqui. Vou colocar em 29. É um nível bom. Nossa. Nossa. Pronto, 29. Agora só pra você ver a diferença. Gente, se você gostou do vídeo e de se inscrever, gente, esse tutorial foi bom, mano. Você tá aí aumentando o volume do seu celular. E isso não é fake, viu, gente? Não é. Então, valeu!